Aqui é um canal saudável que não influencia em briga. E vocês querem brigar? A gente já tá perdendo muito eu tempo. Eu perdi pra ele, velho, na cana. E nada, bora puxar no piseiro. É sim! Não puxa, não tá puxa! Mais do que eu, nessa queda de braço, minha mulher foi que perdeu.